aí, pirralho, eu tô aqui pra falar um negócio pra tu, pô. Poxa, eu tô muito puto, meu velho. Pra quem não me conhece, meu pirralho, meu nome é Kleber, tá ligado? Mais conhecido como Kleber Biloca. Na verdade, meu nome é Kleber, tá ligado? Kleber Silva Batista. Mas a galera me chama de Kleber Biloca, tá ligado? Fazer o quê? É o que tá aí, velho. Às vezes a gente, na vida, a gente nasce pra ser o que a gente tem que ser. Eu nasci pra ser Kleber Biloca, velho. Esse é o meu destino, então eu não posso renegar, né? E por que Kleber Biloca? Porque quando eu era pequenininho, eu pegava na biloca dos meus amigos, tá ligado? Mas não era na maldade, não, pô. Era só na curiosidade mesmo, tá ligado? Eu só pegava porque eu achava massa, boy, tá ligado? Um bagulho quentinho, tinha um corinho, oxe, era um negócio massa, rapaz. Mas daí eu cresci, aí começaram a me chamar de galeroso gay, pô. Vê só a tiração, fica chamando o cara de galeroso gay. Ó, eu vou dar o toque a tu, meu irmão. Todo ser humano tem um pouquinho de gay dentro de você, meu velho. A galera hoje é muito hipócrita, meu irmão. Todo mundo no mundo, pelo menos uma vez na vida nesse mundo, já quis pegar numa biloca, tá ligado? Quem nunca um dia quis pegar numa biloca? Poxa, tira a primeira pedra. A miséria, ei, sai! Oxe, meu irmão, todo mundo já quis um dia, vermelho, que tiração do caralho! Todo mundo já quis um dia, tá ligado? Só pra saber como é que é. Pode ser homem como for, traficante ou doutor, pode ser invocado, trabalhador. Todo mundo, pelo menos uma vez na vida, já quis pegar numa biloca. Nem que seja só pra ver como é que é, tá ligado? Sentir o bagulho. Mas o povo é mentiroso, finge que não, meu velho. Eu é que tenho coragem de assumir meus desejos, meu irmão. Os outros não dizem não, mas fica só na mente, tá ligado? Meu irmão, doido, eu sou igual a todo galeroso, meu irmão. Eu já caí de moto, já fui de ônibus, eu já fui de torcida organizada, já vendi a minha poca, sal doce, tá ligado? Vivia nos brega, caçando as ratas. Eu sou igual a todo galeroso, meu velho. A única diferença é que eu viajo em biloca, doido. Tá gravando ainda, velho? De vez em quando, eu troco a rata pelo rato, tá ligado? E o massa do rato é que ele não tem frescurinha de mimimi, pá. É tipo o cara no brega, tá ligado? Um dá aquela encostada no outro. Sentiu a biloca crescer, aí fechou, dois é pá, tá ligado? Galeroso que é galeroso, já é vaidoso por natureza. Paga a sobrancelha, deixa ela fininha e pá, estilo Beyoncé. Galeroso que é galeroso, dá o grau no cabelo, deixa aquele bigodinho estilo Freddie Mercury. Ó aqui o meu, pai. Oxe, pode ver, parceiro, eu tô andando conforme as regras. Agora eu não sei qual é o problema disso. A gente tem que ser feliz, boy. Ontem mesmo eu saí de casa, fui ali comprar o pão. Aí os homens passam, aí já vê o cara andando assim de ciclone e tal, com esse óculos de bonezinho. Aí embaça, já vai chegando. Polícia, bora, encosta, manda a cabeça, abre as pernas. Aí o cara vai fazer o quê, né? Se mandou, eu faço. Aí eu já me encosto logo na parede, esperando aquela mãozinha cheia de cara, dando aquela cariciada no meu vlog. Aí os caras falam, tá indo pra onde? Eu tô indo comprar pão, mas se você tiver algum lugar pra me levar, achar um canto massa, eu vou, meu bebê. Levei foi um tapão no meio da cara. Oxe, boy, tá na reação, é? Eu vou dar um pão em tu pra tu aprender a ser homem. Oxe, meu irmão, eu fiquei invocado, tá ligado? Quer bater, meu irmão? Então bate, vai. Tu quer bater? Então bate aqui na minha bundinha, velho. Eu quero apanhar aqui, ó. Eu viajo tanto em baculejo que toda vez eu fico andando na rua, procurando os carros da polícia pra passar, meu irmão. Quando eu vejo o dinheiro, eu já chego, tá ligado? Já com aquela beca suspeita. Eu já fico naquela agonia, tá ligado? Querendo pra perto do carro pra levar um baculejo. Os caras têm uma pegada massa, velho. Tu é doido? Quando eu escuto, mano, a parede. Oxi, bom. O cara já pensa em altas coisas, tá ligado? Já passa logo um filme na cabeça do cara, meu irmão. Oxi, pra aqui. Chega a me arrepiei, boy. Oxi, o cara fica de encosta assim, ó, com a cara no muro. Só sacando aquele braço peludo, caminhando pelo teu corpo, boy. Oxi, é massa demais, bom. Eu viajo, jogador. Aí os caras ficam, pare com essa onda de galeroso gay, meu irmão. Vai arranjar uma mulher. Poxa, mulher eu tenho, meu irmão. Mas isso não quer dizer nada. Eu não posso arranjar meus corre por fora, não. Mulher reclama o dia todo, doido. Poxa, o cara vai ali, paga a conta do telefone. Aí a nega já fica ligando pro cara cobrar. Cadê tu? Cadê tu? Porra, nem terminei de pagar a conta. Ela já tá gastando mais no telefone, velho. Aí já chega gritando, cheia de autoridade. Tu tá com quem aí de lado? Vai, bora, manda foto, manda áudio. Pera aí, pô. É por isso que eu gosto dos caras, tá ligado? Então fica aí, é me do bagulho, que eu tô ligado que vocês conhecem vários boizinhos, tá ligado? Que paga de galeroso assim, mas que todo mundo sabe que ele gosta de pegar na biloca. Então se você conhece aí, papai, algum boy que paga de galeroso, mas gosta da biloca, você vai marcar ele aqui e vai compartilhar esse vídeo com ele. Vai, marca todo mundo aí, vai que eu descolo uma biloca nova. Deixa o like aí no canal e se vocês quiserem ver mais vídeos, tá ligado? Eu contando minhas histórias, é só comentar aí, meu parceiro. Lembrando que domingo que vem tem conselho do gordo, viu? Falou, pirralho.